A Gebrit tem uma história cheia de acontecimentos e é uma das pioneiras da indústria dos sanitários desde 1874. Desde então, temos desenvolvido continuamente as nossas soluções de sistemas abrangentes e tornámos-nos líderes do mercado europeu na área de produtos para casa de banho. A Gabrit oferece sistemas para sanitários e de drenagem para todo o edifício. Cobrimos todo o ciclo da água, desde o abastecimento e utilização da água na casa de banho até à drenagem do edifício. Quer se trate de sistemas de abastecimento de água potável, como o Gabriel Mapla ou o Mapres, Objetos sanitários, como autocolismos, ralos de banheiro ou duche, louças para casa de banho, como sanitas, lavatórios, banheiras ou bases de duche, e, finalmente, sistemas de drenagem de águas residuais, como o Gebrit super Supertube, ou mesmo drenagem de telhados, como o Gabriet Pluvia. A Gabriet tem tudo a ver com sistemas, e não com peças, tubos e acessórios individuais. Não vendemos produtos isolados, mas sim sistemas bem pensados e bem coordenados. Assim, você pode planear livremente sem se preocupar com a falta de peças. Os nossos sistemas de tubagens e sanitários representam um sólido know-how no campo da tecnologia sanitária e cumprem todos os requisitos impostos. Vejamos a crescente demanda de isolamento acústico, por exemplo. As pessoas querem um lar sem barulho, numa vida cotidiana barulhenta e agitada. Disponibilizamos vários sistemas de esgoto com otimização acústica que reduzem ao mínimo o ruído da água drenada. Além disso, há uma demanda e necessidade fortemente crescentes de produtos higiênicos. Aqui oferecemos aplicações de descarga higiênica, sanitas sem rebordo e louças para urinol, aplicações sem contacto, etc. O desejo de mais espaço e conforto também não deve ser negligenciado. Aqui propomos autocolismos de interior e sanitas suspensas que poupam espaço e dão um toque leve e moderno à sua casa de banho. Para economizar ainda mais espaço, a drenagem da casa pode ser planeada com o Gabriel Supertube. Este é um sistema de drenagem que não só economiza espaço nos poços das condutas, mas também cria uma altura adicional nas divisões, pois pode ser eliminado muito teto. Vamos examinar mais de perto alguns dos nossos produtos para lhe mostrar a gama completa que espera por si na Gebrit. O cumprimento das medidas de higiene é fundamental para os sistemas de abastecimento de água potável. No entanto, para completar perfeitamente o ciclo da água de um edifício, é igualmente crucial uma solução de drenagem segura, de alto desempenho e resistente. A função de um sistema de drenagem é transportar em segurança as águas residuais para fora do edifício. Um mau funcionamento do sistema de drenagem pode levar ao desenvolvimento de sobrepressões e subpressões críticas no sistema. O resultado é a falta de água no sifão, levando a cheiros incômodos e fugas de gases de esgoto no espaço habitacional. A escolha do sistema de drenagem e o correto dimensionamento da tubagem são fundamentais para garantir o correto funcionamento do sistema. Em prédios altos, o desafio particular reside no grande número de andares e casas de banho que são drenados por um tubo de queda comum. Para garantir o funcionamento correto, hoje devem ser usados sistemas com grandes diâmetros e um tubo de ventilação adicional. Isto resulta numa grande necessidade de espaço para o tubo de queda de águas residuais no eixo do tubo, num planeamento complexo e num grande consumo de material. Com o SuperTube, a Gabriel desenvolveu um sistema de drenagem especialmente para edifícios altos que garante o desempenho de drenagem necessário em edifícios altos, com tubagens mais pequenas e sem tubo de ventilação adicional. Graças às ligações solvent, bottom turn e backflip hidraulicamente otimizadas, as águas residuais e o ar são guiados de forma ideal pelo tubo de queda. Isso garante uma coluna contínua de ar no tubo de queda e a separação de ar e água, mesmo em pontos críticos, como mudanças de direção no tubo de queda e a introdução de tubos de ligação. No Sovant, o divisor de fluxo direciona a água assim que ela entra. O formato especial do solvent faz a água girar. A rotação garante uma coluna contínua de ar. A curva Bottom Turn e a curva Back Flip guiam a água de forma ideal ao mudar de direção dentro da linha de queda. Isso significa que não é necessário um tubo de ventilação adicional e o tubo horizontal pode ser instalado até um comprimento de 6 metros sem declive. O resultado são menores flutuações de pressão no sistema, o que permite uma carga máxima de 12 litros com um tubo de queda de diâmetro D110. De Comparando, um sistema de ventilação secundário convencional, D160, tem um fluxo de volume máximo alto semelhante. Resumindo, podemos afirmar que, com o Gabriel Supertube, podem obter-se colunas de tubos menores e um ganho na altura da divisão. O simples planeamento do sistema e a instalação mais rápida devido aos tubos mais pequenos. E a eliminação da conduta de ventilação separada falam por si. O Gay Supertube já está a ser utilizado em vários arranha-céus em todo o mundo, por exemplo, nas torres Amanora Gateway na Índia, no Maritime Oceans na Austrália ou na Torre Möbius, na Bélgica. A higiene da água potável começa na construção da casa. Soluções inteligentes, como sistemas de abastecimento protegidos por tampas de proteção ou que garantem um fluxo ideal, ajudam a garantir a higiene da água potável. Também na drenagem, deve-se ter cuidado para garantir que os sistemas de alto desempenho, como o de Supertube, acumulem muita energia num pequeno espaço. Graças à redução de ruído holisticamente otimizada, não só se pode garantir a higiene da água, mas também o descanso noturno dos residentes. Na Gabrit, o foco está sempre no projeto de construção específico, que consideramos e otimizamos de forma holística em conjunto consigo, com os nossos parceiros, os projetistas e os canalizadores. Uma conversa com os nossos especialistas irá mostrar-lhe como pode obter mais dos seus projetos de construção.